E aí, meus queridos do Certo Game Score, bem-vindos a mais um vídeo. Olha só de quem está. Nós viramos um motorista de ônibus. Bibi, rapaz. Genisvaldo aqui, ó. Das antigas, lá do canal, vídeos com mais de 2 milhões de views, você lembra dele, né? E o Genisvaldo, ele pilotava um ônibus que é esse daqui. Só que a gente destruiu porque o Genisvaldo abriu agora a sua própria empresa. Ele virou empresário, só que como todo a maioria, né, dos empresários, ele começou de baixo. E esse é o nosso ônibus. Não aquele, aquele ali já foi no passado. Hoje o nosso primeiro ônibus é esse daqui, um ônibus indiano, vamos dizer. Tá mais pra um táxi, né, guys? Mas foi o que deu pra comprar, tá ótimo. Tamo feliz, tamo alegre. Temos aqui lutadores. E a gente já tem nossos primeiros clientes. Eles estão a 1 km de distância. Eles querem fazer uma viagem, só que... Ai, caramba, eu acho que vai sofrer um pouco, cara. Esse... Ih... Gurizada, é o seguinte, eu sei que são de gangue e tal, eu não quero problema. Eu já tô... Não, já tô metendo o pé aqui, ó. Calma, calma. Ai, caramba. Não, capotou meu carrinho. É, eu não vejo a hora de trocar esse ônibus. Bom, no geral, esse aqui é só o começo de muitos. Ainda vai ter muito carrinho da hora pra gente pegar. Esse daqui é só o nosso primeiro. E, ó, diferente do táxi, aquele vídeo de táxi que a gente fez, esse aqui ele não tá limitado em 40 km por hora. Ele tá limitado em 60. Isso é bom? Não, mas é menos pior. O mundo é feito de alegria. E essa daqui vai ser a nossa montanha-russa. Meu Deus do céu, isso aqui é muito difícil. Ah! Tudo certo, é? Isso é ridículo pra pilotar. Vamos lá, Crendela, só entrar aí no nosso grande ônibus, eu garanto. Não tem muito conforto, não tem muito luxo, mas tem aquela bela vista pra vocês. A de um lindo ônibus. Eita, tem uns pássaros aqui. Você não vai entrar não, senhora? Não vai entrar, vai embora, não enche meu saco. Agiliza, papai, vixe. Ó, pessoal, seguinte, vocês querem com emoção você aí? Com certeza. É isso que eu imaginava, então, ó, prepara pra curva. É, vai ter muita emoção. Meu irmão, na moral, tem uns pombos seguindo a gente aqui no GTA, velho. Bom, não sei o porquê. Não sei se tem alguma relação com esse tipo de carro, mas tem pombinhos atrás de nós. Agora ferrou, como é que... Ai, como é que eu vou fazer aquela curva ali, cara? Ai, papai, calma. Tranquilo. Não posso virar muito. Ai. É bizarro esse carro, velho. Ele é muito ruim. A Crendela pediu com emoção, então, ó. Segura a emoção, aqui tava perigoso. Dá-lhe a mandioca, acelera, peão. Gente, quem que esqueceu uma rampa no meio da estrada? Bom, não faço ideia, mas gostei dela. Oxi, tamo voando, moleque. Agora que eu entendi o porquê tem pombo atrás de nós, a gente tem a habilidade do pombo. Sai voando. Aí, gurizada, vocês pediram pra ficar aqui, né? Então, ó, tá aí, tão entregue. Não quero nunca mais entrar nesse... E, sai daqui, pombinho, sai. Vai, vamos tudo embora, bora. Os pombos estão latindo também. Ganhamos 15 mil dólares por fazer essa missão. Eu acho que valeu a pena fugir daqueles pombos. Agora é o seguinte, por que eu tô jogando com o Franklin, cara? Bom, dedo mágico. Resolvido. Pronto. Viramos Genisvaldo de novo. Ah, na moral, agora o meu novo ônibus, ele não é tão grande, cabe 4 pessoas dentro dele. Tá ótimo, já leva 4 passageiros, só que é uma relíquia, é um carro antigo. Tadadadã. Ó que maravilha, velho. E ó, ele chega a 115, 120. 120 km por hora, velho? Pô, não é fraco, não. Ó, a mensagem que a gente recebeu é a seguinte. Precisamos de ajuda pra tirar meus funcionários das docas. Está havendo uma manifestação super agressiva e eles são muito importantes pra mim. Se você conseguir tirar eles, te pago 100 mil dólares. Então, tamo aqui. E é essa manifestação? Esses carros aí são meio perigosos. Aí, gurizada, vem. Só entrar, vamos meter o pé daqui. Tá na hora de entrar. O ônibus vai sair. E aqueles caras vão te matar. Vamos entrar, meus queridos. Não dá tempo de escolher o assento, hein? E nem de botar o cinto. Ai, caramba. Tá tudo certo. Tá comigo, tá safe. Estão destruindo meu carro, acabando com meu sonho. 100 mil vai ser barato pro chefe de vocês, hein, parceiros? Bora. Ai, o bom desse carrinho é que ele passa em qualquer lugar, velho. Melhor coisa que a gente fez foi pegar uma coisa pequena. Se fosse o carrão, ia ser complicadérrimo. E eu acho que eu perdi o retrovisor nesse caminho, hein? Aí, parceiro, é bom seu chefe pagar bem, hein? Ai, socorro, é muita gente atrás da gente. Ah, meu Deus, cuidado, senhora. Eu avisei. Ela tá bem, boa. Vou ver se eu consigo me esconder aqui, pessoal. Ô, com licença. Meu Deus do céu.
são bandidinhos armados. Eu vou levar você em segurança, senão eu não me chamo Genivaldo o Grande, o melhor motorista de Los Santos. Oh, meu bom, eu sei que você tá interessado em entrar no ônibus aqui, mas tem espaço só pra três. Não, senhora, a gente é contra a superlotação, não pode entrar hoje, não. Sai o telefone aí, pai, presta atenção na rua. Opa, não, senhora, solta, já disse, sou contra a superlotação. Aí, gurizada, trouxe vocês pro destino, hein? Opa, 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 mais 100 mil dólares. Valeu, agora podem tomar seus cafés aí, ó, tranquilamente. Que nada mais vai acontecer com vocês. Pô, cara, obrigado, você é nosso herói. Se não fosse por você, nós teríamos morrido. Não tem reembolso, pagou porque quis. Olha só que da hora agora, tô com um novo busão, moleque. Ih-ha! E ó, é o seguinte, esse pessoal aqui que tá entrando no ônibus, se essa galera um pouquinho mais avantajada aqui, eles não são necessariamente pessoas, tá? Eu não sei o porquê, mas eles vieram daquilo ali. A nave deles tá seguindo a gente. E é isso, simbora, mano. Não tenho que perguntar nada, não tenho que questionar. Meu serviço é transportar com muita segurança todo mundo. Ei, você não pode andar com uma nave alien não, hein? Perdão, mas não tem muito que eu... Ai, vai atirar em mim mesmo? Ih, polícia tentando assustar em nós, cara. Manda a viatura aí pra ver o que acontece. Nave alien, ativa os poderes. Legal, a gente vai abduzir todo mundo. Esse é o melhor emprego do mundo. Vai, polícia, fica aí, ó. Fica aí, só pelo meme. Vou destruir o helicóptero. E lancei a polícia pra longe. Pega nós, polícia. Pega nós, polícia. Voou pra Narnia, moleque. Cara, isso aqui é boladão. Imagina, sei lá, uma perseguição, gangue versus gangue. Tu entra num ônibus desse, meu irmão, não tem como ficar atrás. Simplesmente o ônibus vai abduzindo todo mundo. E isso daqui seria muito interessante de GTA 5 Online. Já tá super azaralho lá e tal, todo mundo se matando, pega a moto voadora. Um disco voador faria muita diferença. Ou no GTA Roleplay, imagina o disquinho voador no GTA Roleplay. Vixe! Ia pegar os inimigos lá, ia entrar lá na França e pau! Abduzir tudo pro submundo. Alienígena, estamos chegando em vosso destino. Não sei onde é o vosso... Aliás, já sei onde é que é, né? Não sei o porquê vocês querem entrar aqui nesse buracão. Eu só espero que eu não seja abduzido também, né? Eu não tenho dinheiro, mas eu tenho este ovo, que com certeza você pode usar para esses experimentos aí que vocês fazem. Ok, com certeza, cara. Isso aqui vai dar uma nota, hein? Caraca, imagina ter um alien de mascote vestido de estimação, capaz dele nascer mais perto que tudo nós e devorar a gente. É melhor vender. Bom, a gente foi contratado agora e não tem como eu pular essa missão. É uma missão onde é que vai ter caçadores. Esse pessoal aqui, ó, mal amado, que não se sente muito bem consigo mesmo, tem falta de confiança, precisa de, pra se autoafirmar, matar animais inocentinhos que não tem nada a ver. Não é pra comer, não é pra se alimentar, pegar nutriente, é só por matar porque ele acha divertido, ele acha engraçado. Então é o seguinte, vamos fazer esse transporte deles e a gente vai evitar ao máximo acertar os animais. Vou tentar não deixar esses caras conseguirem o objetivo deles. Relaxa só, nós dopamos os animais e colocou comida nos ônibus. Assim eles vão pensar que o ônibus é uma comida enorme. Se eles não morrer pro nosso tiro, vai morrer atropelado. Aí, cara, na moral, vocês são muito mala, hein? Mas vamos lá, então tem cheiro de comida no ônibus. Olha por onde que eles entram. É isso, é o futuro, pô. Quem precisa de porta? Os outros são menos burros aí, ó. Entraram normal. Ah, caramba, bora, ônibusinho. Então vamos acelerar aqui tudo, moleque. Pra evitar deixar esses caras atirar nos animaizinhos. Bora, e ó, tamo a 65. Ai, merda. Coitado do veado ali, velho. O animalzinho tava de boa. É, mas também meio burro, né? Como é que entra na frente do ônibus? Achando que é uma comida enorme em movimento. Não dá, né? Só que olha a máquina que a gente tá agora, mano. Ixi, tamo andando de Mercedes, pai. Aí, ó. Vocês não querem parar e comer uma carninha aqui? Uma carninha não. Uma frutinha? Olha os animaizinhos que gente boa que são. Olha que coisa mais linda. Vem aqui pra eu fazer um carinho em você. Não! Não, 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 não. Animaizinhos malvado, malvado. Tentou achar que eu era uma carne. Na real, sou, né? Mas tá achando que eu sou de comer? Ninguém vai comer o escorpião, não. Bebê, bebê, ônibus passando. Desculpa, eu preciso dar abertura aqui pra fazer a curva, tá? Não foi por mal, não. Aí, gurizada, prepara que tava incluso emoção no passeio.
Imagina, velho, estando de ônibus, do nada o motorista decide saltar uma rampa. Aí, ô, seus malucos, tá entregue. Agradecido, foi a melhor expedição que eu já tive. Opa, valeu, hein? Ei, só lembrando, esqueci de abastecer. Combustível novo aí, ó, é lançamento da Shell. Ó, Shell Água Power. Vai lá pegar aí, ó, pega o combustível pra mim, vai. Eu dá uma lenda. Caraca, moleque, ó, está no nosso busão agora. Segura, cromadão, na chuva fica mais bonito, reflete tudo. Olha só, e a mensagem que a gente recebeu hoje? Olá, somos espiões e precisamos sair daqui. Venha rápido. Bom, vocês são espiões então. E vocês querem matar pessoas. E tem pessoas que querem matar vocês e possivelmente vão alvejar meu ônibus, talvez assim me alvejando. E você espera que eu os leve pra essa missão. A gente paga 500 mil dólares. Uhul! Pra onde vocês querem ir, meus queridos? Querem ir pro exército, invadir algum lugar? Pode falar aí, tamo tudo certo, que eu amo esse trabalho. Super perigoso, é isso que eu quero. Não me importa o dia de vocês não, hein? Eita, prela, tira aí, ô, seus filha da mãe. Mete fogo nesses caras, velho. Acelera! Cacilda. Nossa... Os vidros aqui já eram, hein? E eu acho que foi crivado de bala. O importante é que o Gerisvaldo tá tudo certo com ele. Ó, tem mais aqui, pai. Eu vou ajudar vocês. Ai! Não. Catavento! Da hora. Mano, da hora não, velho. Pô, meu ônibus, velho. Aí, ó, seus doidos. Meu ônibus ficou muito triste com essa situação aí, sabe? Eu acho que 500 mil dólares é pouco. Eu vou ter que te abandonar aqui. Tá bom, 800 mil. Obrigado. Senhora, olha pra frente. Não. Tá cheio o ônibus. Não vem aqui, não. Relaxa que aqui a gente toca tudo, ó. Ih! Ah! Ai, filha da mãe. Pô, deixaram uma árvore no meio do caminho. De novo, ó. Ih! Ah! Vai dizer que a gente não faz drift de ônibus, hã? Mais um aqui, ó. Nossa, esse foi o drift Velozes Furiosos. Meu Deus! Ai, brotou gente. Senta o laço aí, gurizada. Pô, eu acho que vou precisar de uma rodinha nova, sabe? Meu pneu já era. Sai, polícia. O pneuzinho do meu caminho aqui, ó. Já era. Sobrou, foi nada. Ai. Pode descer aí, pessoal. X pelas pernas de meu ônibus. Vamos lá. Eu não quero bel com a polícia. Tenho nada a ver com a situação, senhor. Aí, gurizada, faz o pagamento aí, na humilda. Aê, mais 800 mil dólares. Bom. Olha só, a gente acabou de virar o motorista particular do cara que venceu a Copa, o grande Messi. E aí, grandão, tudo certo, cara? Ó, ele, o Messi, assim, depois de ser a Copa, ele tá sendo muito assediado pelos seus fãs. Então ele pediu pra eu comprar um super ônibus lindo pra caramba. Ó, que coisa maravilhosa, até os bancos aqui, ó, de cristal, irmão. Tô me sentindo a Cinderela do busão, tá doido? Ó, tudo de cristal, cromadinho, automático também. E aqui tem os fãs dele. E ele pediu pra instalar essa bola, que quando eu ativar um botão, vai ficar girando e atirando. Bola ativando em 3, 2, 1 e... Bora! Messi do céu, eu acho que não é uma boa forma de você tratar seus fãs, tá? Mas como você não depende tanto da sua imagem pra viver, se você depende mais de jogar bem bola, faça o que quiser da vida. Mas eu não recomendo. Tem sorte são seus fãs, porque se fosse algum escorpionário, rapaz, tacava você lá de cima do Maze Bank, irmão. Tu ia implorar pra cair no chão o mais rápido possível. Ia ser mó desesperador. Meu irmão, isso aqui é muito da hora, velho. Olha só a força disso. É várias metralhadoras de laser. Aí, seu Messi, eu acho que a polícia não gostou muito da ideia não, tá? Me parece que a gente tá com duas estrelas de procurado. Não sei se vai conseguir pro treino hoje. Pra quem acha que, ó, famosão assim não anda de ônibus, tá aqui o Messi. A diferença do nosso ônibus pro dele é que o dele tem ar-condicionado, cadeira que faz massagem, cadeira que esquenta, cadeira que levanta, que faz unha, faz cabelo, corta barba, faz você ficar uma princesa. Essa é a diferença. O nosso tem muita gente amontoada, aquele amor no coração. Ai, que delícia. Polícia, você quer abordar mesmo nós? Desce aí pra ele pra ser abordado, então vai. Meu sonho. Vamos ver o que vai acontecer com os dedos, polícia. E eu acho que já era, hein? Nossa, pegou fogo até, Zé. Que isso? Vou meter o pé daqui, cara. Bizarro a força dessa arma, velho. Show de bola. Chegamos aqui no destino. O mestre, ele quer curtir a praça. Ha, ele pediu pra gente trazer ele pra praça. Olha, manito. La praça no puero. Por la polícia vai prender-me aqui. Desculpa, amiguito. Usted pagou-me apenas pra trazer-te à praça. Quer ser ele? Manito, não creio. Está lá se vingar porque eu ganhei a Copa.
Que nada, pô. A gente nem esquece disso. Agora esse aqui é o nosso próximo cliente, Brasil, grande Neymar, cara. E ó, a gente comprou um ônibus muito mais da hora, um ônibus de $1 milhão. Ele tem diversos foguetes aqui atrás, o que com certeza vai deixar ele muito mais rápido. Neymar, vou te levar para sua localização de uma forma diferenciada. Vai! Voando, moleque! Mano, imagina isso aqui. Simplesmente, você quer ir pra onde, cara? Ah, eu quero ir pra tal lugar. Tá bom, vamos de ônibus. E o ônibus é esse daqui. Cara, bizarro, velho. Oh, o Neymar queria ficar ali embaixo. Neymar, passa um pouco da localização, cara. Nossa! E, velho, olha a facilidade dele de acelerar. Só pra vocês terem uma ideia, aqui num teste prático na rua. Você... Eu não tenho como andar na rua, na real. Acelerei um pouquinho, ó. Já foi pra 500 km por hora. Nossa, que é um perigo, cara. Isso que tá limitado, na real, né? Tirei o limitador de velocidade e os carros estavam na frente. Vou esperar o momento certo pra acelerar. Precisava de uma reta muito grande, cara. Isso aqui ainda tem muita curva. Cara, eu não tô nem acelerando, irmão, pra vocês terem uma ideia. Calma, eu acho que aqui vai dar. Meu Deus do céu, 1.200 km/h nessa acelerada. Bom, galera, esse aqui foi o vídeo de hoje. Espero que tenham curtido. Deixa o like aí, se inscreve no canal. Um beijo, Scorpion. Até o próximo e tchau, tchau.